Olá ah, meus amores e minhas amoras, estamos de volta para mais uma aula de geografia. Hoje nós vamos falar sobre a tecnologia e a modernização das atividades econômicas, tá bem? Então a gente vem aí conhecendo sobre o Brasil, né? E o que é que você já sabe sobre o Brasil? O que é que a gente já falou? Nós estudamos sobre como a população brasileira ela vem se transformando ao passar dos anos. Então a população brasileira foi praticamente formada através das migrações, né? Porque, quando os portugueses chegaram aqui, eles foram exterminando os índios, que eram os povos é, originários, são os povos originários dessa terra, né? E aí, a partir desse extermínio, começou a se trazer outras pessoas para popular essa, esse local. Algumas trazidas, inclusive, à força, né? Sequestradas, como foi no caso dos africanos, tá certo? Das populações ali da África, do continente africano. É, mas teve outras pessoas que vieram de forma. Voluntária, né? Que vieram por sua própria vontade, ali da Itália, do Japão, de diversas outras áreas, da Alemanha, enfim. É, mas isso tempos depois, foram um tempos de diferença, né? A gente falou sobre isso. Também vimos o quão rico o nosso país é, possuindo aí diferentes tipos de recursos naturais, muitos deles ainda nem sequer explorados diretamente e organizadamente pelo nosso país, tá certo? Muitos, inclusive, são, é, sofrem né, a biopirataria. Então, grandes farmacêuticas pagam pessoas para vir aqui e roubar essas riquezas naturais aí, principalmente da nossa floresta amazônica, né? Para levar para pesquisar o que é que aquela planta ou aquele animal pode trazer de benefícios para a indústria farmacêutica ou até para a indústria é, de estética, tá certo? De cosméticos aí. É... Então, é tanto recurso natural que a gente nem consegue aproveitar direito. Mas será que é porque falta tecnologia no nosso país para a gente fazer, explorar aí esses recursos naturais, né? Se organizar? Será que é isso que está faltando no nosso país? Hum, enfim, vamos primeiramente esclarecer alguns termos, ok? O que significa tecnologia? Você sabe? Olha, se não sabe, já pega o lápis aí e vamos anotar. Eu vou ler com vocês. Olha, tecnologia são todas as técnicas, os processos. Os métodos, meios ou instrumentos de um ou mais ofícios ou domínio da atividade humana, ok? É diferente de modernização, que trata-se de, um, de acompanhar as novidades e realizar mudanças, substituindo sistemas, métodos, equipamentos, entre outras coisas, antigos, substituindo aí os antigos por outros atuais, tá certo, gente? Então, olha, quando a gente fala de tecnologia, é, a gente pensa em que Em técnica, em modo de fazer, no processo como é que vai ser feito, no método que vai ser usado para fazer aquilo ali. Isso é tecnologia. Não necessariamente é, depende de informática, é, de máquinas, tá certo? Para ser tecnológico, ok? E modernização é quando a gente vai atualizando o que? Essas tecnologias atualizando os modos de fazer, os sistemas, os processos que vão ser utilizados. Ok? E aí, quais são as áreas do nosso país, do nosso Brasil, que faltam ser modernizadas? Será que é na área da agricultura que está atrasada, não está modernizada? Vamos dar uma olhadinha. Olha, a modernização da agricultura aqui no Brasil ela seguiu uma lógica semelhante, um caminho aí parecido. Como foi no mundo no geral, tá? Como foi que a, a, a agricultura foi se desenvolvendo no mundo de forma geral? É, no início, a prática da agricultura, os instrumentos eram muito rudimentares, ou seja, muito simples, feitos de pedra, de ossos, de chifres, de galhos. Mas isso, gente, bem no início, lá tipo na pré-história, tá certo? Antes mesmo da invenção da escrita. É, com os primeiros povos que aqui habitaram, os Sambaquis e tudo mais, sabe? O, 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 os descendentes desses povos, né? É, mas depois, gente, com o passar do tempo, saindo aí né, da, da pré-história, vindo mais aí para a parte da modernidade, da contemporaneidade, foram criados os fertilizantes, que no livro você pode encontrar como fertilizante químico, mas o, o modo correto seria de dizer seria fertilizantes minerais, porque são minerais aí que vão ser colocados propositalmente no solo para enriquecer aquele solo e é, aumentar o número da, da, de produção da plantação, ok? Então, ó, foram criados os fertilizantes e os defensores agrícolas para combater aí, é, insetos, parasitas, plantas parasitárias né, que vão ali se aproveitar das plantas da plantação e enfraquecer, ou diminuir a produção daquela plantação. Então, começou a ser criada essas, essas te, novas tecnologias para a agricultura e o Brasil foi, sim, acompanhando isso aí, ok? Inclusive, gente, é, foi até introduzido na nossa agricultura o uso de máquinas, de drones e tudo mais. Isso trouxe benefícios e prejuízos à nossa sociedade. Quais seriam aí os prejuízos? Os prejuízos, gente, é que é, as pessoas começaram a ter dificuldade de encontrar emprego no, no campo, ok? Porque a, o, os empresários, os produtores ali, eles vão preferir o quê? Comprar uma máquina ao invés de pagar salário para vários funcionários. Fazer aquilo que apenas uma máquina conseguiria fazer, ok? Inclusive, até deve se deixar em menos tempo né, do que os, os camponeses fariam. Então, os, os, a população rural. Começa a ter um, um alto nível de desemprego e vão para as cidades buscar emprego. Então, tem um êxodo rural. Né? Muita gente saindo da, da zona rural para ir buscar emprego na zona urbana das cidades, ok? E quais são os benefícios, então, que isso traz? Isso aumenta a produção, a produtividade da agricultura. E aumentando esse, esse, essa produção, esse número de produção aí, tanto atende a população, quanto facilita que a gente possa exportar o que é produzido aqui no Brasil, enriquecendo então aí o produto interno bruto, né? o, a economia do país, ok? Então, nós temos aí um, um GIF mostrando para vocês vários agricultores, vários camponeses ali trabalhando né? na zona rural, e aí depois vai sendo criado técnicas, né? enfim, tecnologias, isso aí também é um tipo de tecnologia, ok? Manual. Para diminuir a necessidade de pessoas, de número de pessoas ali, ó. Uma tecnologia também antiga, né? Mas ainda utilizada atualmente, é, onde se usa o arado para preparar o solo para a agricultura. É, e temos aí as máquinas, ok? E atualmente, como eu falei, se utiliza até aqui é, drones na agricultura brasileira. Esses drones, gente, como é que eles são utilizados? É, eles vão captar através, deles têm uma câmera, né, acoplada ali no equipamento. E eles vão sobrevoar aquela agricultura, aquela cultura, aquela plantação e vão tirar fotos que vão ser enviadas por satélite, vai ser enviada para o computador, e ali um especialista vai poder olhar aquelas fotos e saber se aquela aquela plantação tá precisando de fertilizante, quais são os fertilizantes que ela tá precisando ou se está precisando de defensores agrícolas para combater determinadas é, pestes, né? determinados, enfim, insetos ou plantas parasitárias, ok? É... Vai diminuir aí a necessidade de pessoas olhando a plantação, né? Temos um drone que vai fazer esse trabalho. E a modernização na pecuária? Será que é a pecuária do, do Brasil o problema? Que diminui aí a nossa riqueza econômica? Será que é isso? Olha, a pecuária ela tem dois tipos, ok? Tem a pecuária intensiva e a extensiva. E qual a diferença entre elas? Presta atenção. A diferença está na área de ocupação, certo? A área territorial que vai ocupar ali, para é, fazer essa atividade pecuária, e os níveis de tecnologia investidos nessa, nessa atividade econômica, ok? Então, na pecuária extensiva, extenso, gente, amplo, então, os, o gado vai ficar livre, pastando livremente, ok? Então, vai precisar de uma área de ocupação maior. Na pecuária intensiva, o gado ele vai ficar preso no local ali, ó, como se fosse uma linha de produção. E eles vão receber ração de engorda, entendeu? Para eles crescerem rápido, acelerar aí esse crescimento e esse é, peso deles para o abate, ok? Então, precisa de uma área de ocupação menor mas precisa de um nível de tecnologia maior, né? Rações modificadas aí para é, engordar esse, esse gado, ok? E também outras, outros animais, tá? Não, não acontece só com gado, pode ser com galinha, pode ser é, porcos, né? Criação aí de animais, ok? Então temos a criação, é, temos o desenvolvimento tecnológico na área de produção de rações para esses animais, criação de vacinas para evitar a perda, né, De grande parte ali daquela, daquele cultivo de animais é, máquinas e equipamentos que contribuem com o aumento da produção de carne leite e couro ok? e também são utilizados drones e chips na pecuária é, a gente pode observar então que assim como na, na agricultura a pecuária deixou de ser é, foi sendo substituída né, a mão de obra humana pela é, de máquinas a gente vê aí ó, máquinas tirando o leite das vacas, tá certo é, vemos inclusive até para cuidar das vacas para é, passar escova e tudo mais ao invés de ser pessoas temos aí equipamentos né, de máquina para isso e a modernização das atividades extrativas o que é atividade extrativa gente o extrativismo pega aí para anotar, né se você não não está por dentro o extrativismo é toda a atividade que es extrai, que coleta, que tira recursos naturais, da natureza, né? Para fins comerciais ou industriais, ok? Esse extrativismo, ele pode ser animal, vegetal ou mineral. E aí, o que é mineral? O que é que seria extrativismo mineral? Os minerais podem ser uma rocha, um sedimento ou solo, dos quais são extraídos metais ou outros produtos, como o petróleo, tá certo? Que vai ter aí uma vantagem econômica é, ao retirar esses, esses, esses minerais do, do solo, ok? Hoje em dia, gente, nessas atividades é, extrativas, a gente tem radares que localizam cardumes, no caso de pescas, né? Então, no barco lá já tem um radar. Ele vai indicar onde é que tá os cardumes, a pessoa não vai precisar ficar jogando a rede, esperando para ver se pesca ou não. Ela já vai sendo guiada pelo, pelos é, radares para encontrar os cardumes e pescar tudinho. E dentro dos navios, inclusive, tem verdadeiras indústrias em alto mar que já pesca, já limpa, já prepara, já embala, o peixe já sai totalmente pronto para o pro comércio, tá certo? Para a economia aí. Tem técnicas e equipamentos é, modernizados para aumentar a produção de mineral, né? de, extra... de extração mineral do solo, ok? E tem drones também para identificar e monitorar as jazidas. É... E aí como é que isso funcionaria? Esse drone vai passar lá olhando o relevo procurando minas. Quando ele identificar, já vai facilitar, não vai perder tempo de várias pessoas procurando não. Só o drone vai passar na área lá para identificar, monitorar. As jazidas, tá? Proteger também que haja furto, aí roubo nessas, nessa exploração é, dos minerais, ok? E a modernização das indústrias no nosso país, pessoal, como é que tá? Bem, inicialmente, há muito tempo atrás, a forma de produzir os bens necessários às atividades humanas. É, de forma artesanal era artesanal e familiar então se a pessoa queria fazer uma roupa queria fazer um sapato seria produzido ali em família o que a família iria utilizar ok e essas pessoas que faziam aí produziam esse, artes, esse, esse artesanato né, ficaram conhecidas como artesão e essa produção ficou conhecida como artesanato ok com o passar do tempo os artesãos passaram a ter oficinas ok porque a população começou a crescer então, era mais gente para ser vestida, para ser calçada, enfim, para produzir vários tipos de bens, ok? De produtos. Então, essas pessoas começaram a criar oficinas, não trabalhavam mais em casa e contratavam outras pessoas para dividir o trabalho. Ficou formado assim as linhas de produção. Então, cada um ficava responsável por uma parte do serviço e aí se fazia rapidamente todo o serviço, ok? Isso, essa atividade ficou conhecida como manufatura. Olha, só você pensar, mãos. Que faturam mãos que estão aí fazendo as coisas, ok? Com a invenção e a utilização de máquinas na produção, surgiu no século XVIII a maquinofatura, máquinas que vão fazer esses trabalhos é, para produzir outros bens, né? Carros, enfim. É, essa esse, essa troca gente que a gente está acompanhando aí da mão humana do trabalho humana, humano pelo trabalho de máquinas ficou conhecida como revolução industrial. E sabe o que é, que é interessante? É que no, como a gente pode ver aí nesse texto, no, nessa, nessa, nesse período da Revolução Industrial, muitas pessoas acreditavam que finalmente, finalmente, esse progresso faria com que houvesse uma revolução social, ou seja, que todo mundo pudesse ter acesso aos bens que precisavam. Então, olha, preste atenção. Antigamente, como era um artesão né, responsável de fazer o sapato, a, a, enfim, os produtos que as atividades humanas pediam, as roupas e tal, ele perdia muito tempo produzindo esse, esse artefato. Né? Então ele cobrava alto. Então as pessoas imaginavam que, com a revolução industrial, com máquinas fazendo esse trabalho aí humano, produzindo muito mais, finalmente as pessoas teriam acesso livremente. Aos produtos que precisariam, já que seriam feitos muitos produtos e poderia baixar o preço desse produto para que todo mundo tivesse acesso. Bem, estamos esperando isso até hoje, né, gente? A gente sabe que isso não aconteceu nesse período e até hoje, século XXI, a gente não vê esse avanço, tá certo? Esse, essa revolução social aí. Então a gente tem. Mais produção ao invés disso, ao invés de ter é, bens à disposição para todo mundo, o que a gente teve por consequência dessa revolução industrial é maior produção e menos emprego. Ok? Então vamos lá. Se o Brasil é rico em recursos naturais e também não está atrasado aí né, na, na modernização das atividades econômicas. O que nos faz ficar atrás, assim, como país? Por que, que a gente não é um país de primeiro mundo? Porque não somos a primeira economia do mundo? Será que é porque a gente não tem, não é, um, sei, tecnologia suficiente para transformar esses recursos naturais, assim, que são é, explorados, nessas né, atividades econômicas? Será que a gente não tem, in, é, enfim, tecnologia suficiente para transformar e poder vender mais caro? Esses, esses recursos. Olha, gente, observa aí. Essa, essa tabela que traz os líderes da produção da indústria de transformação no mundo. Olha onde está o, o Brasil. Na 16a posição. Ele vem atrás da China, dos Estados Unidos, do Japão, da Alemanha. Né? Então a gente vê aí os países, um dos países mais ricos, né? como a China, os Estados Unidos, que tem um PIB muito alto, eles lideram aí. Mas o Brasil não está numa posição tão ruim assim. É a 16 ª posição. É uma, não é uma posição tão ruim. E olha, quando é de é, produção de indústria de transformação no mundo, não é de transformar o mundo num lugar melhor, não. É de transformar os recursos que são extraídos. Ou seja, por exemplo, se eu tiro o petróleo, eu extraio o petróleo, o petróleo ali como uma atividade extrativista, né? Extraio o petróleo do solo, eu vou transformar esse petróleo, ok? E vou vender, por exemplo, combustível feito com um derivado do petróleo, ok? O Brasil ele tem tecnologia também para isso, pessoal. E aí ele pode vender mais caro esse, esse, esses recursos naturais que foram transformados, ok? Então, por que será? Qual é a área que a gente precisa é, evoluir, né? Desenvolver, modernizar no Brasil para a gente melhorar aí o nosso país? Segundo o Instituto de estudos, de desenvolvimento industrial, é, na avaliação deles, né, várias pesquisas que eles fizeram, o que a gente precisa é de investimento público em infraestrutura. Inclusive eles já fizeram vários roteiros de como isso deve ser feito. Ó, seguindo passo a passo, deve ser dada prioridade aos gastos com manutenção da infraestrutura já existente, ok? Os governos devem identificar e criar uma carteira de projetos cuidadosamente avaliados e prontos para serem implementados nos próximos dois anos, né? 22, 24 meses aí. E, em terceiro lugar, e não menos importantes, os procedimentos de seleção e licitação, ou seja, liberação, autorização de projetos e investimentos públicos, devem ser reforçados imediatamente para coibir corrupção, atrasos e elevação dos custos. Então, quando a gente observa aqui o Brasil, gente, por que, que o Brasil está parado ó, nessa tabelinha aqui do lado, você vai ver países que precisam acelerar o investimento em infraestrutura. Olha aí de 2010 a 2019. O investimento em 2010 estava até bom, né? No um investimento público em infraestrutura. E aí ele foi caindo. Caiu em 2011, 2012, 2013, tentou voltar a crescer, depois diminuiu. Você acompanha nesse gráfico aí, ó, pelo investimento público sendo representado pela linha em vermelho e o investimento privado em infraestrutura sendo representado pela, pela linha azul, ok? E a gente vê que de 2015 para cá, olha como caiu o investimento público em infraestrutura, né? Ai, ai. Então, é, os países, gente, como você pode ver, ler aqui no, no finalzinho dessa pesquisa, é, a citação da assessora do presidente dos Estados Unidos, certo? Assessora é, em política e economia, ela diz o seguinte: Infraestrutura pública é a base da atividade econômica. Melhorias e aprimoramentos da infraestrutura permitem a conexão dos negócios e do comércio. Com os clientes e geram oportunidades econômicas. Os investimentos públicos são fundamentais para reduzir riscos associados à saúde e à segurança das pessoas, bem como para aumentar a produtividade geral e o produto. Estudos sugerem que o estoque do capital público é muito pequeno e precisa ser aprimorado, certo? Isso ela estava falando lá. Inclusive dos Estados Unidos, né? dando as ideias para melhorar a economia dos Estados Unidos. Mas pode ser trazido também para a questão do nosso país, como mostra aí essa tabela, né? a importância desses investimentos. E o que é que eu, o que é que você, podemos fazer por isso? O que é que nós temos a ver com isso? Nós é que escolhemos os representantes políticos que vão decidir como é que vai ser utilizado o dinheiro público. Quais serão as áreas que receberão ou não investimentos? E como será feito esse investimento, né? Se terá ou não corrupção? E como é que a gente deve, como é que a gente deve escolher essas pessoas? Com que, com, como é que a gente sabe como escolher as pessoas certas, digamos assim, para nos representar? A gente pode começar seguindo, por exemplo, o que o Tribunal Superior Eleitoral divulga sobre o ranking de corrupção dos partidos. Então ele coloca aí um ranking de primeiro, segundo, terceiro lugar dos partidos. Que tem um número maior de políticos caçados, políticos que foram acusados e comprovadamente é, é, a, fizeram a, atos de corrupção. Né? E aí eles têm essa, esse mandato deles caçados. E aí a gente tem na ordem, gente, como o primeiro, primeiro lugar, o partido com o maior número de políticos cassados é o partido DEM dos Democratas. Em segundo, o Partido do Movimento Democrático Brasileiro. Em terceiro, o Partido Social Democrata Brasileiro. Aí tem ó as siglas: Dem, PMDB, PSDB, PP, o Partido Progressista, PTB, o Partido Trabalhador Brasileiro e assim vai. Então engana-se quem pensa que é o Partido dos Trabalhadores que está aí liderando. Ele não deixa de estar tá fora do ranking, mas ele não está liderando. Vamos observar quem são esses líderes, os que estão liderando e não votar nessas pessoas, né? O Partido dos Trabalhadores, ele está em nono lugar, né? E depois dele vem outros também, o Partido Progressista Brasileiro, o Partido Socialista Brasileiro, o Partido Social Liberal, né? O PSL e assim vai, ok? Agora, gente, será que a, a população já está fazendo isso? E eu é que estou aqui é, errando nessa nessa conclusão? <laughs> Olha só. Se a gente comparar a tabela do ranking de, da corrupção feita pelo Tribunal Superior Eleitoral com o ranking do primeiro turno das eleições, gente, dessas últimas eleições, olha só em primeiro lugar, tá? O PMDB, que é o segundo lugar do, do, nos partidos mais corruptos. Em segundo lugar, o PSDB, depois o PSD. Olha só, gente, parece que as pessoas ficaram votando, procurando votar. Na, nos partidos que tinham o maior número de, de, de políticos caçados, com mandatos caçados. Então como é que a gente quer esperar mudança e crescimento e progresso no nosso país se a gente continua votando errado, sem pesquisar a história, a ficha limpa ou não, daquele partido e daquela pessoa que está se candidatando, ok? Até porque a pessoa pode simplesmente trocar de partido também, né? Ela sempre teve uma, teve uma história num partido super corrupto, Aí ela vai e troca para um partido que está ali chegando agora e está com a ficha mais limpa socialmente. Então a gente tem que ficar de olho nisso, ok? A Transparência Internacional divulgou hoje o Índice de Percepção da Corrupção. Este indicador é o mais utilizado em todo o mundo e analisa 180 países. O Brasil ficou com a nota abaixo da média, na centésima sexta colocação. Quem vai trazer os detalhes para gente é a repórter Adriana Perrone. Oi, Adriana, bom dia. Ô Brine, bom dia para você, bom dia a todos que acompanham o Em Ponto. Olha só, esse índice é calculado a partir de entrevistas que foram feitas com executivos, especialistas, estudiosos, empresários de todas as partes do mundo. Ele mede, então, a percepção, a sensação que todas essas pessoas têm em relação à corrupção no setor público de 180 países. E olha só os números, vocês vão acompanhar então na primeira tela, entre esses 180 países avaliados, o Brasil caiu nove posições entre 2017 2019 e agora ocupa a posição de número 106, a pior posição é, desde o início da série histórica, com 35 pontos. Está empatado então com Albânia, Argélia, Costa do Marfim e Egito. Na parte de baixo da segunda tela que vocês vão acompanhar comigo, a gente vê que esse é o pior resultado do país desde 2012, início da série histórica, em que é possível então fazer essa comparação. Quanto menor a nota, maior é a sensação de corrupção. E aí na parte de cima da tela vocês veem a nota do Brasil. É a menor então desde 2012 e só tem caído aí desde 2016. Na próxima tela são aqueles países em que nós é, deveríamos nos inspirar, né? Que o nosso país deveria seguir o caminho. São os países com as melhores notas. Em primeiro lugar a Dinamarca, seguida por Nova Zelândia, Finlândia, Singapura e Suécia. Burnier, o Brasil ele ficou abaixo, inclusive, né? Com uma pontuação Abaixo da média dos países da região das Américas. A gente perdeu para países como, por exemplo, a Argentina e Cuba, viu? Volto com você. Então, se você não conhece a nossa, a nossa Constituição Federal e precisa se é, aperfeiçoar em como seguir essas, essas leis, como acompanhar essas pessoas, o que elas estão fazendo ou não. Vocês podem solicitar a constituição no site dos senadores, ok? Procura lá um dos senadores para entrar em contato, pega o e-mail dele, pede ajuda para o teu professor, para a tua professora, manda um e-mail. Aqui tem um modelo de um e-mail que você pode mandar solicitando com o teu endereço tudo direitinho. No caso, no meu caso, eles já responderam. Aí, ó, acusamos o recebimento do pedido e aí mandaram um link. Eu acessei o link para encher essa é um link oficial, tá vendo? Ó, do gabinete, preenchi o link, colocando os meus dados para entrega, o endereço, e estou aguardando que eles mandem o que eles estão fazendo, né? O, o que é que está sendo votado ou não na Câmara? Acompanhar aí melhor quais são os, os, os políticos e eles, se eles, o que, é que, no, o que é que esses políticos estão votando? No que é que eles estão votando? Em que projetos? Se esses projetos me beneficiam ou não? Se beneficiam ou não a sociedade, a população? A gente precisa acompanhar isso, tá? Mas por dentro dessa vida política. Então a, a resposta para a pergunta, em quais áreas o Brasil falta se modernizar? Bem, é a nossa área, a participação popular no combate à corrupção. É nisso que a gente precisa mo de modernizar, né? De se atualizar, ok? Eu espero ter ajudado vocês hoje. Eu espero que essa aula tenha te ajudado a entender melhor sobre esse assunto. E que você continue se cuidando, que você se atualize, se modernize, se fique mais tecnológico né, nesse combate aí à corrupção, nesse, nesse exercício da cidadania. Tá certo? E a gente se vê na próxima aula. Um cheiro grande.